Pronto, já estamos arrumados para ir dormir. Agora vamos dormir no nosso quarto, gente. Vamos descansar. Eu aqui, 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 eu aqui. Agora eu vou pegar o cobertor. Cadê o cobertor, gente? O cobertor está aqui. Agora eu vou pegar. Agora eu vou levar para vocês. Agora eu vou embrulhar. Para vocês ficarem todos embrulhadinhos. Estamos todos embrulhadinhos e cabrão. O que foi isso? O que foi isso? O que aconteceu? Será que alguém quebrou alguma coisa? Não, Camila, foi só o trovão. Começou a chover agora. Agora vou pegar um copo d'água, porque eu estou com sede. Já? Mas já são 10 horas da tarde. Não, é porque eu tô com sede. Já volto. Tá. Vamos fazer um show? Bora. Vamos lá. Bora colocar som alto? Bora sim. Bubu? O que aconteceu com você? Bubu? É porque eu virei estátua. Tudo bem? 1, 2, 3 e... Tchá, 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 Epa, gente! Vou beber um copo. Vou pegar mais um. Agora mais um pouquinho. Agora mais um pouco. Vou beber. Pronto. Agora mais um pouco. Agora vou beber mais um pouco. Pronto. Pronto. Uma vez. Agora outro e outro. Bebi tudo. Vou guardar. Agora. Ai, quem tá fazendo todo esse barulho? Nem tô conseguindo ir dormir em paz. Ai, que alto. Pode dizer o que vocês estão aí fazendo acordados? Desculpa, é que a gente tava fazendo show. Não, show é pra mais tarde. Agora vamos dormir, gente. Antes que amanhã fica muito cedo, com os olhos arregalados. Vem, Sofia. Ai. Não. Ai. O que foi, Rafael? Eu tô com muita dor de barriga. Você me leva no banheiro? Pode, mas toma cuidado e
Peraí, gente, deixa eu fazer a nuvem. E... Cabrão! Ah! O que foi isso? É o trovão. Ufa. E... Cabrão. Ei! Peraí. Cabrão. Ai, outro! Vamos fechar a janela. Antes que o trovão apareça um raio. Tudo bem. Vamos devagarzinho pra não acordar. Ah, não. A mamãe tá no banheiro. O que tá fazendo lá fora? Boa ideia. Vamos, Rafael. Aonde vocês vão? Vamos levar... Ah, deixa. Tem um banheiro. Vamos. Eu vou esperar lá fora. Tá bom. Nossa, o que temos aqui? Esse morango é muito perigoso. Tem sabor de pimenta. Essas berinjelas. Será que vou comer um morango e essas pimentas? Comer morango. Acho melhor não. Se alguém comer morango e nem berinjela todas, nem pimentas, porque eles são muito perigosos. E aí, Rafael? Já acabou? Acabei. Tudo bem, vamos lá. Cuidado. Vamos estar limpando e pronto. Vamos antes que a noite. Amanhã. Ei, Rafael, tô aqui. Ah, tá, vamos dormir. Não. O que foi, Marcos? Tô com medo do trovão. Trovão de verdade não existe. Gente, esperem. Nós esquecemos de colocar os óculos. É verdade. Vamos colocar os óculos. Antes que a noite acabe. Tá. O meu sonho é ter bons amigos. O meu sonho é assistir o filme de terror, eu acho. E eu desejo um sonho muito especial com as blusas brancas e brincando juntos. Eu faço pedido pra eu brincar no pôr do sol. E eu brincando e eu voando no céu. E eu, quando fui bebê, eu fui engatinhando. Tá. É ter medo de tomar vacina. Eu acho. Tudo bem. Esconder debaixo da cama por filme de terror. E vocês três? Eu desejo de pular alto. Eu desejo por ser amigo. Eu prefiro que a gente sonha bons amigos no céu. E um desfile das bandeiras com todos os países, tá? Agora vamos colocar e ter bons sonhos. Vamos dormir. Antes que a noite acabe. Tá. Vamos lá. Vamos colocar o nosso cobertor, gente. Ah, é verdade. Boa noite, gente. Boa noite.